Bora aí pro mais um aí, ó. Ih, pai, tem do Agro 74 e tem esses aqui, deixa eu ver. Esse é 16. Ah, esse é do Águia. Ah, no 74 eu não vi ainda não. Ah, não, esse é do 74. Ah, então tá certo. Nossa, eu tô ficando doido mesmo, né, velho? Bora agora assistir um vídeo do meu brother Águia em Ação, vulgo Águia 74. Os regenerados mais abordando. Nossa senhora, a porta. De novo. Os regenerados, mas abordamos um atirador esportivo e veja no que deu. Rapaz, essa frase aqui tá bem clickbaitizada, hein? Fica mordida a língua. Bora lá! Pra quem não é inscrito no canal do Águia74, se inscreve, curte, comenta e compartilha. Dá essa força pra ele lá pra fazer o canal dele, ó. Espraudir pro mundo. Ah, é! Eu falei com vocês que ia mostrar pra vocês uma zoeira que eu fiz do Águia74. Vou mostrar aqui agora, mano. Isso aí é um spoiler, tá, galera? Isso aí que eu vou mostrar pra vocês é um spoiler. Cadê minha câmera, gente? Aí, ó. Esse é um spoiler. Aquele cara do lado esquerdo lá é o 74. Da frente ali, ó. Como que é o nome dessa mulher que eu esqueci, rapaz? Daquela do Casa de Família lá, é? Como que é o nome da mulher de Casa de Família, amor? Cristina Rocha. Águia 74 e Cristina Rocha, ó. É um spoiler de um vídeo que tá vindo aí. E o vídeo foi de aí agora. O cara vai ficar bravo. Sob a proteção de Deus. Águia em Ação. O policial tem permissão de filmar suas ocorrências? Ih, meu irmão, você vai entrar numa parada gigantesca de explicação, Wendel. Bora lá, Águia 74, Águia em Ação. Não, o que caiu foi o H95, o Tom. Ou seja, tudo certo e nada resolvido. Olha o indivíduo lá saindo ali de bandinha ali, ó. O GPG que tá cobrando R$1.200 no trem de Osana, você é doido, eu não pago. Toma na cabeça aí. Costa. Via de costa. Mão na cabeça, boy. Mão na cabeça, boy. Tá com alguma coisa errada, senhor. Abre a perna aí. Abre mais. Quer ter algum BO, alguma coisa? Não. Oi? Não. Faz um pra onde? Verdade, Alice, verdade. Pra tomar, é? Pessoal, fica à vontade de compartilhar a live aí, tá? Participar, compartilhar para o pessoal do YouTube aí, ó. Vem aqui assistir os vídeos aí sendo reagidos ao vivo. Participa aí do chat, a gente troca ideia aí, bacana. Tudo maneiro. Agora vídeo do site do Águia em Ação. O senhor sabe. Não, aqui uma. Não, do bar. Do bar, é? É do Rio? É do Rio ali? É. Ah, papo, o cara parece que tava com a mão quebrada, você viu? A moto é tua mesmo? É. Qual que é da vida, meu irmão? Eu trabalho com compras. Compras? Ele trabalha com compras.
Você viu lá? O capacete do cara ali é rosa. É, o cara é estiloso, meu irmão. O cara é estiloso. O cara tem estilo. Nenhuma ilicitude. Liberados. Deslocamos para a área de atuação. Deve ser a área da área que eles trabalham. Aí, ó, videozão editado pela SAF, hein? Parado. O Luca editou esse aí, ó. E aí, Alex? Próximo dele aí. As niquinhas de comprar xodó aí, ó. Na área de vocês é xodó, chup-chup ou o quê? Sacolé? Pedreiro. Tô ouvindo uma música, tá vendo? Geladinho, laranjinha. Sacolé. Posso prejudicar? Não. Hã? Não. Rapaz, o cara fez a tatuagem esses dias, mano. Só o... De frente aí, bota a mão pra trás. Pera aí, lá aparecendo. De frente aí, bota a mão pra trás, Jordan. Posso prejudicar? Já. Pelo quê? Só. Aonde? Aonde é HPP? HPP foi? Tirar essa toca de onde? Qual é? Você tá pedindo? Um mês só. Um mês só? Sai quando? Faz 4 anos. Já. 4 anos? Tá de boa? Meu filho matou um rapaz e a mulher dele guardou uma arma em casa pra entregar o filho. Se eu pegar na arma do crime. Teu tio matou um rapaz e guardou a arma na tua casa? Ah, teu primo. Ele tá até hoje. Tá até hoje. O primo dele matou uma pessoa e guardou a arma na casa dele. Se fosse como cúmplice. Chup-chup MG, ó. Din-din aqui no Rio Grande do Norte, eu nem sabia. Din-din? Caralho. Fora isso, tivesse outra queda? Tivesse outra queda, fora isso? Isso, eu posso também. Logo comigo. Outro posso? Eu logo primeiro. Deu não, Wander. Ah, então foi duas vezes pro porte. Tá bem embaixo, né, ó. E ele, e tudo aí? Foi sim. Ficou quantas quedas? Não, não, não. Só... Ficou quantos anos? 18. Só quando de menor foi, foi? Já aconteceu, três processos, mas... Minha advogada, cara, cheio madrinha, de passagem, velho. Aí consegui uma detenção, paguei tudo certinho. Que é chope? Tô indo pra escola agora. Foi tráfico. Tráfico, porte e você consegue. A moça do pose, né, não, pô, é? Só isso mesmo, né? É não, só pô, tá doido? Não pôs não. Se ficasse de maior, ficasse de boa. Fui de maior, paguei minhas coisas que eu tinha que pagar. Eu paguei serviço comunitário e tô estudando agora. Tu mora onde, tu? É, do posto? Nem mora sabia, onde, mano. Aí, no lugar da ponte aí. Baixa a ponte aí. É. E tu? Ah, mora aí, em frente, ele é meu patrão. Eu trabalho com ele. Mora... Pera aí, na frente aí. Pescou de saco. Os 80 mil reais. Tá não? Vou falar. Confira o telefone, ver se era roubado. Não é Brasil, tchau. Pega o patrulhamento. Que é isso, Wendel? Ó, rapaz, transição. Carros em rondas quando recebeu informação de transeunte que num posto de combustível ele notou que o condutor estava armado. Entrando no veículo. Seguimos da busca identificando o veículo. Não consegui ler. Pera aí. Aí, ó. Identificamos o veículo e retornamos para efetuar a abordagem e averiguar a denúncia. Top, profissional. É, meu irmão. Aqui é Safo Produções, meu irmão. Tem que fazer um jabá. Safo Produções. Ih, rapaz, agora tá ficando por cima da câmera. Tá a mão pra fora aí, irmão. Desliga o carro aí. Abordagem de risco, já que tem informação que o indivíduo pode estar armado, hein? Desmarca aí. Abre com a mão pra fora. Tem mais alguém no carro? Abre com a mão pra fora. Tu é o quê? Tô caco armado. Beleza, desce aí. Colecionador, atirador e caçador. Tá armado, é? Tô armado. Tu é caco, é? Sou caco. Beleza, eu vou desarmar tudo discretamente, isso. Tranquilo. Tá de boa aí, né? Tranquilo.
Vou desarmar tudo desgraçadamente. Vice. Acho massa o ataque deles, velho. Tem alguma coisa errada no carro? Não, não, tô aqui. Tem certeza? Tem um carregador no porta-mala. Tem um carregador no porta-luva. Tá desmuniciado. Beleza. Tem um drone. Tem um drone? E que foi de trabalho no carro? Rapaz, bota a mão pra trás aí. Vai pra ali, ó. A gente vai fazer uma revista rápida no teu carro, beleza? Tá de boa aí. Ali mesmo onde tá o sargento aí. Nada errado no carro não, né? Um drone, pelo que eu ouvi, já é um DJI Mavic 2. Também opera o drone. Olha lá o carregador. E ele mesmo, ó, o Mavic 2, ó. Aquelas baterias dele, se não for acondicionado de uma forma bacana, ela pode explodir. Vou olhar, fica tranquilo. Enterprise Mavic 2. 30 conto um drone daquele lá, mano. Tem nada errado não, né, irmão, no carro. Terceira vez que ele pergunta pra certificar. Olha lá, DJI lá, nele aqui, ó. O controle. Só não tô vendo a tela. A tela dele. O microfone dele escuro. Não, foi minha esposa, o imperador. Ela também edita. O que eu uso lá, a tela é desse tamanho assim, ó. 7.0, da própria DJI. Ah, igual de som, meu, não? É, dá pra usar no celular também. Tá na carteira. Pega ali tua carteira. Solicitando a documentação necessária para que o CAC possa transitar com sua arma tá de fogo. Tá com CR direitinho, CRAF. Tudo aqui. Guia de trânsito. Agora documentação necessária. CR, certificado de registro emitido pelo Exército Brasileiro. CRAF, certificado de registro de arma de fogo. Guia de trânsito, tráfico emitido pelo Exército Brasileiro. Não, dou uma olhada, não tem estresse não. Bota a mão pra trás. É, pessoal, notem que... A abordagem está no nível super tranquilo, tendo em vista que o próprio abordado não esboçou nenhuma reação e está sendo totalmente passivo ali para ajudar, né? Ó, não, sou CAC e tal, não está acontecendo nada, tá tudo tranquilo, meu carregador está ali, minha arma está aqui. Sem estresse, tá vendo? Checando a numeração da arma e documentação. Tá com CRAF aí? Haja burocracia para ter uma arma. Tá com a guia aí? Apresentação, apresentando o guia de tráfego digital. Ali tá aparecendo 840 ali, pelo que eu vi rápido. Nem cheguei a analisar de fato a arma não, antes ali não, o Luiz Miguel. Agora não, agora é tranquilo. Agora você pode andar com ela assim. E antigamente você tinha que andar com o CR em formato A4 também. O anterior é esse. Checando a guia de tráfego por QR Code, aplicativo Bio QR Code. QR seguro, né? Aí tá indo pro stand agora, né? É, tô indo pro stand. Mora aqui nessa casa aqui, ó. Tu é associado aonde? Oi? CTA. A tua... Pessoal, o sargento perguntou. Acredito que seja o sargento lá, pelo que ele tava conversando com o cara lá. Eu vi ele chamando o cara de sargento. Aí ele tava perguntando algumas coisas pro cara. Não é que o sargento não sabe. Não é que o sargento não sabe o que que tá acontecendo ali. Ele tá perguntando pro cara pra justamente, tipo assim, deixar ele ali pensando, respondendo e tal. Porque se ele for uma pessoa que tá com alguma coisa ali legal ali, ele pode estar, tipo assim, pensando de uma forma de fazer alguma coisa, entendeu? Então o sargento tá ali mantendo o diálogo com ele enquanto as revistas se procedem e tudo mais, vai ocorrendo ali pra ele não... Também nem dar aquela percepção de tempo dele, entendeu? Pra ele não notar essa percepção de tempo. Ô, caramba, apertei o botão errado. Falha. Aqui tá de boa. Meu irmão, vou deixar tua arma aqui, vice, pra tu não armar tu aqui. E o pessoal vê aí, tranquilo? Meu irmão, obrigado aí. Tem empresa de rapel, pô. Tem empresa de rapel. Yeah. É. Massa, velho. Queria só pegar. Tem cartão aí ou tem o cartão não? Eu? Tenho não aqui, não. Eu tenho não o cartão não. Tem outro que tá aí, ó. Tá em casa.
Tranquilo. Agora eu queria pedir só um favor pra vocês aí, ter uma foto pra vocês aí, se puder. Nesse momento o CAC pede pra registrar a abordagem padrão através de uma foto. Pô, maneiro, velho, maneiro. Com certeza, a abordagem de vocês top, padrão. Tá chegando. Porque a polícia hoje é muito mal vista, não sei porquê, pô. É, alguns companheiros tranquila. São desinformados, tudo e tal, né? E tem uns meninos aqui mesmo, são muito bem informados, só estão trabalhando. Tá com frio, tá com farol aceso, tá com frio. Com certeza, não. Padrão, tranquilo. Com o cidadão, a gente faz de tudo pra não complicar. A gente bota até o carro no segundo. A gente anda todo certinho, né? Não, todo é. Certinho, a documentação todo dia. Cara, essa descrição ali de dele não devolver a arma pra ele, na mão dele e tal, é tudo uma forma de estar mantendo a segurança dele, entendeu? Me sigo lá no. Sou eu. Tô até vendo aí a câmera, ficou massa. Show de bola, é bem. Massa. Tinha até abordado, ia cair do canal. Cair do canal, é? Sei não, quem sabe. Meu amendoim, Nando. Fafagão, obrigado aí, velho. Deixa eu tirar uma foto aqui com vocês aí, tranquilo? Ó! Beleza, tô vendo. Não tem problema divulgar, não. Não tem massa. Não. Marca lá no. Beleza, vou marcar vocês aí. Fazer lá. Valeu, Negão. Valeu, pessoal. Vou trabalhar com vocês. Se tiver alguma coisa pra gente fazer um rapel. Beleza, beleza. Qualquer coisa eu passo um mensagem pra vocês aí. Passa o número mesmo. Beleza. Valeu, Negão. Vai. A gente aqui nesse 30 minutos. É só água e vento. Só água e vento, não, não se alimenta, não. Ah, não, irmão. Rapaz, tudo tranquilo, vida que segue. Massa! Cadê? Vou fazer aquela transição aqui bonitinha. Vai pro YouTube, né? Aqui, vou fazer transição bonitinha, ó. Pera aí. Pronto, pessoal, vocês acabaram de assistir um vídeo aí do Águia 74, do Águia em Ação, do canal Águia em Ação. Pra quem gostou do vídeo, se inscreve, curte, comenta, compartilha, dá essa força pra ele lá, o canal tá começando por agora, pra dar aquela força pro canal já explodir, já começando, entendeu? Porque o cara é bom, a abordagem é boa, no padrão! Você viu? Ficou até um negócio maneirinho aí, ó. Eles vão aparecer aí, cadê? Pra cá, ó. Tudo ao contrário. Agora volte pra cá, ó. Sai na conversa.